A Judite, cadê esse chapéu? Já derrubou, eu tô com o meu, eu trouxe esse pra você, ó. Pra mim? É. Ah, que eu vou jogar longe. Tô que nem o Lombardi, que está de férias. Olha, a casa da Mariana Rios, aqui em São Paulo, virou uma grande balada, Fabiola. E os vizinhos, hein? O que os vizinhos estão achando? Ah, os vizinhos estão detestando, né? Virou festa de arromba lá, no apartamento dela, nos Jardins, aqui em São Paulo. E eles estão incomodados porque, olha, você não imagina a quantidade de gente, jovens, assim, convidados, que saem de lá cambaleando. Nossa! É. Ela é a rainha do camarote? Ela virou a rainha do camarote, mas as festas não estão agradando a vizinhança. A Mariana Rios, ela é filha da Miriam Rios? Não. Não? Tem nada a ver. Tem nada a ver. Aí eu gostaria de ser convidada para uma dessas festas dela, viu? Pra saber o que acontece lá, viu? Fico curiosa agora. Ah, eu gosto de uma festinha. Vocês não gostam de uma festa? Essa gosta. Essa gosta de uma festinha. Ah, é bom festa, alegra a gente, né? Mas o pessoal não convida a Fabiola? Os famosos têm medo, mas deixa, eu vou em outras festas mais legais. E ó, as pessoas que estão nessas festas contam tudo pra mim depois. Não adianta nada eles acharem que não me convidando, eu não vou ficar sabendo o que acontece lá, porque eu fico sabendo.